E aí pessoal, para tudo, pra assistir o vídeo novo, eu sou o Luke e sejam todos bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje, galera, eu vim mostrar pra vocês uma novidade que o The Sims vai trazer agora em dezembro, que é mais um novo kit. Bom, bora de likezinho lá agora no começo, comenta aí o que você achou desse novo kit. Se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Enfim, bora descobrir aí do que é esse novo kit, minha gente. Bom, estamos aqui no site da EA e temos aqui, ó, redefinindo clássicos londrinos. Descubra novos estilos com o The Sims 4 Kit, moda masculina moderna. Acho top, gosto. Eu, como já morei em Londres, acho a vestimenta de lá muito legal. Acho muito bonito, eu gosto bastante. Mas assim, é um kit, né, velho? Eu quero jogabilidade. Mas tudo bem, vamos lá. The Sims sempre foi um destino criativo no qual as pessoas que jogam podem se expressar, descobrir experiências novas e jogar com a vida. Para ajudar quem joga a encontrar caminhos novos e expressivos de autodescoberta e cumprir a promessa de inserir opções de moda mais contemporâneas, The Sims trabalhou em conjunto com o Conselho Britânico de Moda, uma organização sem fins lucrativos que apoia pessoas talentosas da área de design e defende empresas responsáveis e criativas para fortalecer ainda mais a moda britânica no mundo. Para inserir no The Sims, uma marca de moda masculina de tendências e ajudar a desafiar os limites de estilo com o próximo kit de moda, The Sims 4 Kit Moda Masculina Moderna. Boas-vindas ao armário virtual do The Sims, Stephen Cook. Top. Da hora. Legal. Aparentemente é algo mais desconstruído, né, pelo que eu entendi, essa vibe, né, o estilo britânico é um estilo mais desconstruído, sim. De moda de Londres e tal. Você vê o pessoal na rua, você acha que você tá num desfile de moda real mesmo, né? Digo isso com prioridade, porque eu sempre vi aí a galera muito bem arrumada, principalmente no frio. No frio o pessoal parecia que, meu, tava sempre indo pra uma balada de tão arrumado o pessoal que tava. Mas enfim, muito top, muito top. Segue uma vibe mais desconstruída, pelo que eu tô percebendo, bastante oversize, saia masculina também pelo que eu vi, enfim, vamos dar uma olhada aqui, ó. Criado por Stephen Cook, formado pela central St. Martins, o seu parceiro Jake Burt, essa marca londrina super premiada que foi batizada em homenagem a Cook, está desconstruindo a moda masculina tradicional. Nós selecionamos peças típicas da moda masculina e as recriamos com novos tecidos e silhuetas. Cook explica. A marca quer definir a masculinidade. Ela continua. Tentamos ser autênticos sempre, mas sem excluir ninguém. Queremos refazer e refinar ideias antigas, deixá-las incrivelmente modernas e fazer essas ideias transcenderem coisas como o conceito de gênero. No The Sims 4 Kit Moda Masculina Moderna, Stephen Cook se uniu à equipe do The Sims para criar uma ampla coleção masculina vanguardista para pessoas que jogam e criam no mundo, composta por 23 peças, todas são recriações das coleções reais de Stephen Cook para Sims, vestuários que variam do tradicional ao revolucionário, do masculino ao feminilizado e de fusões de todos os estilos, as jaquetas, calças, ternos e sapatos, além de algumas das peças favoritas dos designers, incluindo o casaco de lã com saia de Stephen Cook, uma composição que incorpora perfeitamente a evolução da moda masculina moderna. Ok, deve ser esse aqui, ó, esse casaco de lã com saia. Parece que é isso. Mano, bonita, velho, a roupa é legal, bacana e tal, mas aquele negócio, é um kit. A atitude da hora, desse negócio de desconstrução de roupa, roupa não tem gênero. Super acho válido essa ideia, super apoio também esse negócio de roupa não tem gênero, cor não tem gênero. Enfim, mas é um kit, caramba. Eu queria uma expansãozinha, um pacote de jogo pelo menos. Mas enfim. Além das formas e silhuetas dinâmicas, o tecido é outro ponto importante na criação de Stephen Cook. Os dois primeiros itens nos inserem no futuro sem limites da moda masculina, enquanto o terceiro se torna uma homenagem aos clássicos já conhecidos.
Todos os materiais foram cuidadosamente pintados à mão para emular a quantidade de textura e, para tal, fazemos uma espécie de caricatura dos detalhes, explica Vicente Joy, diretor de arte sênior do The Sims. Nós exageramos nas formas e controlamos o contraste para não ficar muito pesado nem fotorrealista, mas, ao mesmo tempo, não diminuímos muito os detalhes a ponto de perder a essência dos tecidos. Chegamos a um ponto de equilíbrio em todas as peças. Então vamos dar uma analisada aqui. Aumentar. Olha só. É um tricô, tal, tem uns rasgos aqui, com a camisa por baixo, ok, diferente, rasgo, acho que não é rasgo não, é, faz parte da roupa no caso, tá, esse aqui ó, com saia, jaquetinha, bonita jaqueta né, com saítias, da hora, a jaqueta também muito bonita. Calça não curti tanto, não. Mas a jaqueta bem legal. Quero ver as cores que tem. Aí é isso. É, são esses três aqui que tem aqui por enquanto. Ao total, 23 peças. Aquele negócio, a gente vai pagar mais de R$1 para cada peça. Bert e Cook estão ansiosos para ver o design deles democratizados e digitalizados, além das criações que o kit vai inspirar, tanto no The Sims quanto no mundo real. Espero que as pessoas explorem mais as roupas que vestem, ainda mais no caso dos rapazes, afirma Bert. Seria ótimo se todo mundo se sentisse mais confortável e à vontade para vestir o que quisesse. A moda pode ajudar você a se identificar como parte de um grupo, mas também como uma pessoa independente. É importante para o senso comunitário e o individualismo, adiciona Cookie. Por isso, a moda é tão incrível. Ela pode ser algo mais minúsculo, mas também ajudar a alterar a percepção de si e ser o que você quer transmitir ao mundo. The Sims 4 Kit Moda Masculina Moderna estará disponível a partir do dia 2 de dezembro de 2021 para PC e Mac pela Origin e para o sistema Steam, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X, S e Xbox One. Beleza, dia 2 de dezembro. Lançar tudo isso aí. Eu recebi aquelas imagens, né? Então vamos dar uma olhada nela grande aqui e analisar. Casaco. Bonito esse casaco. Esse também, bem legal. Olha, essa camisa oversize. Na verdade, ela não é oversize. É uma camisa com saia, pelo que parece. Não entendi. Acho que o estilo de moda do homem é botar uma saia com a camisa, pelo que parece. Né? Mas eu consigo enxergar mais como uma camiseta oversize. Inclusive, gosto muito de oversize. Não vejo muito como uma saia, né? Parece que é uma camisa por baixo da camisa. Mas é porque também a gente tá meio que na nossa mente que, tipo, homem não vai estar de saia. Então, automaticamente, parece que é uma camisa mais longa por baixo, né? Enfim. Mas é isso. Achei a ideia da desconstrução bacana. Ó, bonito, legal. Ó, as jaquetinhas. Adorei as jaquetas. Coletezinho aqui por cima e tal. Aqui, ó. É isso mesmo, tá vendo? Ó, o tricô. Aí tem aqui, ó, a estampa na manga. Com a saia aqui embaixo. A mesma estampa, tá vendo? É interessante. Diferente. Eu não sei se isso vai ser algo que tem como tirar ou não. Você vai ter, tipo, um acessório que bota. Aí vem a saia, né? Eu espero que sim. Não pelo fato de que eu não queira usar a saia, mas sim de ter mais possibilidades. Porque acho que vai ter looks aí que a gente vai querer montar. Que não vai ter a ver muito a saia, ou até mesmo determinada personalidade do Sim, né? Vai ter Sim com uma personalidade que você sabe que ele não usaria uma saia, talvez, né? Então eu espero que dê pra tirar Sim a saia e colocar quando a gente quiser. Enfim, ó, calça. Bonito. Bonito, legal. Vamos ver aqui o próximo. Ah, é a capa, né? Legal eles colocarem. Agora eles só fazem capa de desenho, né? Enfim. Porque acho que tava dando treta pelo fato de que eles estavam fazendo poses e coisas no The Sims que não tem como fazer de fato, né? Então acho que agora eles estão desenhando pra poder fazer qualquer coisa. Legal, e na capa tem um rapaz de saia, velho. Achei da hora, achei afrontoso. Não vou mentir não, curti. Eu gosto de uma polêmica. Enfim, galera. É isso, bora esperar aí pra ver como que é. Quando eu lançar eu vou fazer um videozinho mostrando peça por peça pra vocês. E me fala e aí, o que, que vocês acharam? Curtiram? Gostaram? Olha, eu gosto, eu acho legal. Eu gosto de quando entra mais conteúdo pro jogo. Porém, eu não gosto do kit. É, tu consegue entender? Eu não gosto do kit. O meu problema é o kit. O kit é o problema. Que nem as plantinhas. As plantinhas é muito bonitinha, legal. Porém, o problema é o
kit, não poderia fazer uma expansão voltada à moda no total e fazer uma carreira de modelo e, sei lá, tentar integrar com fotografia que veio no Moschino e, sei lá, passarela, enfim, todas essas coisas que engloba esse mundo fashion, costurar, é que tem pequenas coisinhas que já se criaram, né? Enfim, mas algo bem imersivo no assunto moda. Poderia criar algo assim, né? E tá incluso essas roupas. Como tá incluso algumas outras coisas também aí que já tem no jogo. Mas enfim, comenta aí. O que vocês acharam? Gostaram? Curtiram? Comenta bastante, quero saber a opinião de vocês. É isso, eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau.